Campeonato Brasileiro já tá com 16 partidas e o Flamengo de Maicão buscando o título até o momento tá ficando com São Paulo. Mas o papo é reto e direto, a gente já pediu o dobro do salário. Atualmente 170, a gente já, mano, mais do que dobrou, né? Estamos pedindo 378, uma grana bem altinha ali para renovar com o Flamengo pro ano que vem. Ainda temos uns objetivos para fazer e também temos outras ofertas, como é o caso da Juve na Itália, do Bournemouth na Premier League e do Napoli também na Itália. Calendário, se liga aí, temos vários jogos do Campeonato Brasileiro em sequência e também temos a Copa do Brasil, onde vamos encarar o time do Galo. E já estamos aqui, manos, pro primeiro duelo, é contra o Goiás. O Maicão tá inspirado, hoje ele não vai deixar passar nem vento. É o que eu espero, né? Tá curtindo a série, deixa o like, já se inscreve, ativa o sininho e me siga no Instagram. Vire membro também para ter acesso antecipado aos novos episódios. E lembrando que no primeiro link da descrição você adquire esse super pet que é exclusivo para EA FC 24 de PC. E além disso tudo, tem a instalação. Os caras instalam para você e ainda todas as futuras atualizações são totalmente de graça. Você só paga uma vez e ainda no menor preço do Brasil. Bola tá rolando aqui e vamos concentrado, Maicão. Já tem bola na área ali, defesa do Mengão tira. O Goiás tenta a sobra, mas tá com o rubro-negro. 2-0, a gente já tá vencendo aí no segundo tempo. Quem vem com a bola é o Castro, jogador do Goiás, com o Pedrinho. Maicão, tá de olho, tá de olho. Opa, chegou pra bater, explodiu no Léo Pereira. Tá de arrancada ali o Goiás, hein, irmão? Tá tentando chegar, de olho na missão, tá ali o Flamengo. Eu acho que vai dar bom, hein? Ih, mas deu espaço, Mike Maiqueira, goleiro de primeira, defende! E o Mengão vence por 2-0. E tá chegando aí o Ayrton Lucas, o elenco inteiro do Mengão, pra gente encarar o Internacional. Tá disparando aí, vem o Inter, 9 minutos de partida. Mas tá de muito longe, acho que não chega, hein? Defesa do Flamengo tá bem ligada, tá bem atenta. A gente tá com uma das melhores defesas aí do brasileiro. Mas eita que o Inter conseguiu, hein? Tá chegando. Olha os caras já circulando em volta da grande área. Tentando alguma tabela, tentando uma brecha. Achou o espaço pro chute. Em cima do Fabrício Bruno. Mengão já fez 1-0, mas o Inter disparou. Vai sair na cara com o Maicão. Mike Maiqueira. E agora é no drama. Mengão fez 2-0, mas tem cobrança de falta pro Inter. Maicão, tá de olho. Vem batida na trave. No rebote, no canto, Maicão. Cara, eu toquei na bola, véi. Chegamos a tocar com a pontinha da luva, mas não foi suficiente. O Inter diminui. Conseguimos meter 3-1 agora, hein. Mas, ó, nossa, bateu até na bandeirinha de escanteio, fim de papo. Vencemos no Maracanã. Temos amistosos, mas vamos pular, né? Futebol de... Ah, mano, amistoso é paia demais. Empatamos com o México. E o ruim, né? O grande negativo sempre é isso, velho. Você vai jogar amistoso pro Brasil, fica fora de alguns jogos do brasileiro e mais um empate aí, ó, com Flamengo e Palmeiras. Último amistoso contra a Bolívia, 3-0. Contra o Santos, não podemos jogar, mas o Flamengo vence por 2-1. Com esses resultados, assumimos a liderança no primeiro jogo do retorno. E as belas defesas do Maicão nos deram todos os contratos ali, ó, as finalizações defendidas. A gente já tem tudo encaminhado. E nível 34 alcançado. Como viramos um cobrador de falta, acertamos nível máximo nos treinos, podemos melhorar ainda mais, ó. Vamos focar em ritmo, né? Pênalti ali também é uma boa para ele ser cobrador. Vamos focando, vai Mike Maiqueira e ainda deu pra pôr mais um pouco em precisão de cabeceio. Se bora pegar aqui o Vasco da Gama, lembrando que a gente tá com 96 de over e não muda, né? Não tem como melhorar mais do que isso, porque só as habilidades de goleiro que são melhoradas. Tá correndo, vem o Vasco da Gama aí com o Figueiredo, dele pro Piton. Mengão já tá vencendo 2-0, essa bola é perigosa, Maicão!
Maicão duas vezes, Maicão. Nos pés do Figueiredo. Aqui tem goleiro, irmão. Segura essa, Maicão. E fim de papo, massacre, hein? 4-0 para cima do Vasco em pleno São Januário. E a parada agora, semifinais da Copa do Brasil. Vencemos o primeiro jogo por 2-0. Temos uma excelente vantagem. Contra-ataque é do Galo, de olho nela, Maicão. Vamos ver qual é da situação, hein? Vai correndo para a linha de fundo, tentou o drible, voltou o lance, ainda com o Galo, Maicão só visualizando a parada toda. E o Flamengo só cercando. É jogo complicado, mas a vantagem é boa. Fica esperto. Deu o totozinho ali, desarmou. Ah, falta onde, juiz? E ele vai bater lá direto, tá ligado. Volta mais uma, explodindo a barreira e o Galo dominando. É naquele esquema, Maicão. Fica ligado, meu garoto. E lá vem o Galo. Linha de fundo com o Gustavo Scarpa. Carregou pro meio. Será que o mineirinho da nossa série do Geração Gamer 3, ele tá jogando? Atualmente o moleque é atacante do Galo. Chegou, deu tapa dentro da área. Ajeitou pro chute. Isolou. E fim de papo. Mengão ainda vence por 1-0 na Arena MRV. E 3 no agregado. Estamos na decisão da Copa do Brasil. Essa final é para enfrentar o Palmeiras, que eliminou o Vasco da Gama. Estamos de volta aí no Brasileiro para encarar no Beira Rio, o time do Internacional. Vai, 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 time. Dá o bote ali. Deixou chegar, ajeitou para batida. Suave no meio do gol. E agora temos o primeiro pênalti desse vídeo. Vai que é tua, Maicão. Defendeu. Defesaça do Maicão. Fim de jogo, hein, cara. Pegamos um pênalti e a gente ainda faz mais um gol. Vencemos por 2-0. E a parada aqui no Flamengo tá maneira, hein. A gente vai jogar agora a Libertadores da América. E é na semifinal diante do Defensa e Justiça. Chega no primeiro ataque. Invadindo a grande área, tocando ali. Ah, vai, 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 time. Só olha ela passar na linha de fundo. Primeiro jogo tá sendo no Maracanã. Por enquanto 0-0. Segundo ataque aí do adversário. Ajeitou de frente. Boa. Fim de jogo. 2-0. Tá suave, né? Vamos ser sinceros. O time do Flamengo tá muito forte. Tá, o Maicão tá pegando o que chega. E a gente vai atropelando todo mundo. E agora volta pro Brasileiro. Vamos encarar no Serra Dourada o Goiás. Tá invadindo ali, disparando na cara do Maicão. Sensacional, cara. Fechamos o ângulo ali pro maluco. E o Flamengo tá com um jogador a menos, mas tá vencendo por 1-0. O Maicão já fez um milagre. O Goiás tenta aproveitar um jogador a mais pra pressionar. E vamos ficar atento, ó. Já invadiram a grande área. Tentou cruzamento, vem bola de cabeça no travessão. Acaba o jogo. Fim de papo, deu Mengão. Que fase o Maicão tá, mano. Cara, tá demais. Tudo que chega a gente tá defendendo. E vamos saber agora se iremos ou não pra decisão da Libertadores. Defensa e Justiça é o adversário. Já deu corte no nosso lateral. Volta a jogada, 26 minutos. Maicão fazendo o melhor episódio. Eu diria que é o melhor, cara. Porque tudo que chega ele defende. O cara tá fulminante. Mas o Defensa e Justiça ainda acredita. Nessa vaga os caras estão metralhando ali na posse de bola. E o Flamengo só cerca. Invadiu ali. Deu corte, cruzamento. Suave. E agora tem mais, hein? Tem mais jogada do Defensa e Justiça. De olho na missão, Maiqueira. Vamos concentrar, meu garoto. Fica atento a esse lance, porque tá 1-0 pro Mengão agora, mas tu quer ficar no... Aí sacaneou, né, velho? Eu tô mandando ele pular, mas não sei o motivo, ele não saltou dessa vez. E acaba o jogo. Empate ali, classificação, tamo na decisão. Realmente o Flamengo tem um elenco muito forte, né? Ele sobra contra os adversários.
E a final será contra o San Lorenzo, que eliminou o Bahia por 3-2. E é nessa parada que a gente faz mais um treinamento, somos mais titulares do que nunca. Os objetivos estão aí tão traçados, não sei se vá, mano, na moral, sei não, hein? Eu acho que o Maiqueira vai ter que vazar fora do Flamengo ao final dessa temporada, caso a gente conquiste a Libertadores, né? Porque aí, mano, não vai ter mais o que fazer no Brasil. Vamos ver o que vai acontecer. Por enquanto tem 4 ofertas, apareceu ali mais uma. Vamos ganhar uma grana, mau desempenho. Eu fui hater, eu fui rebelde agora. Ganhei uma grana boa aí, embaixador da Beats. Colabore com um artista para criar um livro infantil. Tá de boa, cara. E a grana que temos? Dá pra comprar mais alguma coisa? Dá sim, ó, um carro esportivo, mas pra tirar aquela onda, né, Maiqueira? Molecada, primeiro link na descrição, você adquire esse super patch pra EA FC24, é o mais completo e atualizado do mercado, é o único que instala o jogo pra você e ainda por cima, todas as futuras atualizações são totalmente de graça. Tamo junto, é nóis e até a próxima!